A gente está indo agora lá na escola do Matias. Buscar ele. Tá aqui a escola, o Matias vem sozinho. Aqui as crianças têm independência já no início, desde quando nasce, quando as mães deixam o carrinho do bebê sem ninguém olhando, né não? Tem pro menino chorar e calar a boca sozinho. É, normal. Aí o menino entra em casa, sai a hora que quer, as portas das casas não ficam fechadas com chave, é tudo aberto. Todas as casas são abertas. Aqui a segurança é ao extremo, a confiança também, as pessoas confiam. Olha a escola, a gente vai ver, porque a Marisa estava me contando que é igual o método Montessori. Aqui tem umas coisas de todos os alunos, ó. É assim no corredor todinho. Aí ali tem um areia, ó, onde eles brincam fora. Estilo educação, Missouri. O menino brinca, faz o que quer aqui. Brinca de casinha, brinca de montar. Aí tem cozinha. Olha, tipo uma creche. Onde eles aprendem sobre os animais, com figura. Esse negócio aqui, né? Pedacinho de pau, ué. Aí coloca não sei o quê, tira um pedacinho de pau, coloca uns pelos. São crianças que levam, duas crianças que levam merenda e o leite. Aqui é onde bota as merendas? É. Aí você coloca. Aí tem as classes aqui, mel e pato. Aí tem um leite aqui, ó. Um latinho de leite, depois já leva, né? E o melepaque aqui. E aqui, quando tá muito molhado. Que é melepaque? A comida. Sanduichinho. E aqui, quando a roupa tá muito molhada, coloca ela pra secar. Ah, é secadora de roupa. É. Só que na temperatura forte. Você devia achar até o fim. Qual deles? O Matias, que ele não tá aqui, você tá falando alguma coisa de lá. Menino, quando tá quieto. Ah, meu filho, tá chegando com o mas não vai fazer vaso, não. Olha a menina ali brincando sozinha. Aqui ele tem curso, as crianças, primeira ajuda. Vendo? Atravessam, isso aqui tudo é escola. Eles atravessam a rua. Ali tem outro menino ali brincando. É, ali eu não sei, deve ser a classe de arte. É aqui, Catilson? Aqui é um complexo. Como ligar na emergência e o primeiro pronto-socorro que deve dar um amiguinho. Que aprendi pequeno, deve funcionar daqui na outra. Porque ela não tem problema, ele não é profissão, não. Ah, mas tipo assim, a escola. Olha aí, ó, as casinhas ali de madeira. Aqui é um sistema que não precisa ficar diretamente todo dia sentado numa carteira escrevendo. É mais é na prática. Normalmente as aulas terminaram às 2 horas. De 2 às 5 é um extra escola, né? Não é escola, é um cuidado. Como você tem as partes que trabalham até as 5, fica aqui como um clube. Aí você paga extra. A escola é grátis. Sobe esse clube, você paga extra. Aqui onde faz churrasco com os parentes, aqui tem clube. Aí você faz churrasco com os E o Matias, ele só quer ficar no campo de futebol. Menino, não, Catiette.
Matias! Onde tu tava a roupa? Que a fogueira deles, como eles vêm pra cá se reunir. Aí aqui é essa areia. Eles trocam sempre a areia da praia. A escola aqui é como se fosse um grande parque. Aprende brincando. Eu também tenho. Tirar os sapatos. Na porta, eu. Aqui era tudo aberto. Um ajuda o outro, que é professor, porque um comunica disso que é a cadeira dele. Todo mundo junto. Eu corri da casa. Essa cadeira aqui, é das crianças que não conseguem, como é que chama, que eles estão mais cansados, eles ficam aqui, aí eles trocam pra ficar aqui com as ajudas. Ah, porque não querem sentar naquela cadeira e vem pra cá. Aí aqui é junto, porque a gente tem a vida social ali. Aí sujou cada... Toda semana tem aqui, peraí. Aqui, ó. Aqui é quem vai. Que vai dois em dois. Quando sai da classe, vai dois em dois. Segurando a mão quando sai da classe. E ali, um dia por semana, tem a lista que vai limpar a classe todo dia. Onde sai da escola? Tem que ir. Olha a classe dele, não. Olha aí, não. Tá fazendo raiva o menino, é, Sabrina? Aqui, ó, pra lavar as mãozinhas. Não tem classe de professora, não. A professora fica com lá, ó. Fica na loja, não fica com lá, professora. Aí, é? É. Aí tá aqui, ó. Deixa eu ver aí. Cadê? O coqueiro. Já é, Leo. É o quê? Já, você vê, né, menina? Tem palo, Matias? A senhora é de honra. O trabalho não mexe com isso, senão o trabalho vai. E onde é isso aqui? Isso aqui é um coqueiro, um coco. Isso é no Brasil. Brasil, coqueiro. Coco. Deu frio, que o barril não mexe. Ai, tá aí. Responsabilidade, respeito e omissão. Como chama omissão? Ter carinho, como chama? Afeição. Afeto. Afeto. Essas são as três regras. Aí, isso aqui, Catinho, a criança tem quando tá assim, meio estressado, não tá conseguindo concentrar e fica apertando esse negócio aí. Ah, isso aqui é o anti-estresse. É. Porque aí, em vez de fazer barulho, aí fica concentrado. Tentando controlar, né? É. Aí, Matias. Vai, porque tem três regras. Antes, a responsabilidade, respeito e... Como é chamado? Afeto. Afeto. Que você tem no isso. Honra, como é honra, responsabilidade e afeto. De convite, meu velho. Os armários. Os armários. Ah, virra, virra. Quem que vai limpar amanhã a escola, a classe? Tu? Vai limpar? Foi poder mais. Ah, é aqui é o teu TV. É, essa é a casa. Vou poder tomar um camelo, Bifique. Aí, tem as estrelinhas. Bifique, você não limpa, cara. Deu, né? É. Música de belíssima. Que é do Matias. Pra que você quer? Tem Ah, sim. Tem aluno que tem problema, é de Hansen da Ré, em São Rabalim, meu nome. Ai, tem nome, Rossonham. Tem nome, Rossonham. Tem nome mesmo. Mas tem que olhar com os letras.
Bota um pé num e um pé no outro? É outra coisa que tu tava me explicando, que aqui não tem prova de avaliação. Não, prova de avaliação. E as crianças passam, cada ano passa de série. É. Quer dizer, um aprendizado mais evoluído, é, digamos assim. É. E também, é, por exemplo, cada, a criança aqui tem vários níveis. Então a professora ensina, não tem uma lição para tudo igual. Cada criança tem a matéria que é mais necessária. É, eles têm todas as matérias, mas por exemplo, uma é melhor no idioma do que na gramática, do que na matemática. Então ela dá mais matemática para esse que é o. Ah, se ele é melhor em matemática, ela estimula mais a matemática para ele. Se ele é um pouquinho mais baixo que o outro, ela dá um daquele nível que ele tá. Então ela não, assim, aí todo mundo tem que aprender aquela matemática do meu jeito. Mas claro, aí claro que ela tem que ter um nível da segunda série. Aí faz uma prova com mais ou menos, tá, mas não uma prova que caracteriza a criança. Cadê? Mostra, mostra, Matias. Faz ver. Deixa eu ver. Vai. Não, isso. Isso vale. As bonitas pra aprender, né? Isso aqui é dois dados. Isso aqui o que é? É tudo um lixo que ele tinha lá em casa, pegou tudo que tinha. Recebido. Faz. Olha aqui. Isso aqui é de papel guardanapo, o vestido, a meia e o sapato. Dois em dois, é dois ideias. Tudo o resto das coisas você faz. Pesa mais tecnologia. Ali passando aquela porta ali, aí são as classes das crianças maiores. Ali. Essa portinha aqui, a sala, é como se fosse um confessionário. Uma vez por semana a criança vem aqui e fala que, o que é que tá agradando, o que é que não tá agradando, o que é que quer aprender, o que não quer aprender aí aqui nessa salinha. Tem que melhorar também, né? Que tem que melhorar. Não, eu estava falando que o importante é que na primeira série, até a terceira série, não é importante a criança aprender a ler e escrever, mas se socializar, porque quando você não tem socialização, ser amigo de um outro, saber dividir, saber estar junto com os colegas de trabalho, de classe, saber aceitar, respeitar, esse é o ponto mais básico daqui do ensinamento, porque não adianta você saber ler, escrever e não saber respeitar seu próximo. Então, eles trabalham muito nos primeiros anos de escola para poder os alunos se comunicar melhor, de uma maneira mais fácil. Aí depois que vem a alfabetização. É. Ah, tá. Aqui, você, um amiguinho ajuda o outro. Por exemplo, no Brasil, você não pode pescar, pelo menos no meu tempo, não. Aqui não pode copiar a prova, avaliação. Os alunos ajudam o outro, porque para todo mundo subir junto, todo mundo aprender junto. Por exemplo, eu não sei isso, eu pergunto, a criança pergunta ao seu coleguinha, digo, ah, como é que tu fez isso? Aí ele vai te ajudar, como é que é isso aqui? Como é dois, dois, quatro? Não tem competitividade. Não tem. Aqui, vai crescer todo mundo junto, aprender todo mundo junto, aí eu não sei disso, me ensina. Outro, todo mundo fica, não tem esse negócio assim, eu sei mais ler, mais do que ele. E se você sabe, é melhor você não falar nada, porque não precisa ninguém saber, assim, só o importante que o professor fala, você não precisa falar de boca aberta, assim, imagina, voz alta. O importante é que você ensina, você sabe mais do que a Sabrina, ensina a Sabrina pra ela também chegar nessa. Essa pessoa não pode ajudar. Vai. Pronto, ele tá assinando a saída dele da escola, é assim. Cada criança vem lá, e aqui ó, tem A00A, que deve ser berçário, alguma coisa desse tipo. Primeira série, segunda série, terceira série, quarta, e ali eu não sei. É isso, gente. Eu vou terminando o vídeo aqui. Foi muito bom conhecer uma escola, pedagogia aqui na Dinamarca. Obrigada, Marisa, por mais uma vez dando uns esclarecimentos. Então é isso. Obrigada. Beijo, gente. Até o próximo vídeo. Tchau.